Bom, hoje é o dia de fazer o Fuscão funcionar. Depois de 3 dias parado na garagem, vamos fazer ele funcionar o Fuscão hoje. Já pegou já também, ó. Ali o suporte do celular. Lá meu adesivo. Tá funcionando também. Fazer 4 dias parar na garagem. Vamos fazer ele funcionar hoje. Tá o meu pai do lado do Fuscão. Joinha, pai. É isso aí, galera. Bom domingo a todos aí. Agora partiu o rolê. O Fusca abasteceu o rapaz. Bora pro rolê daí. Bom domingo a todos.